Bom dia, bom dia, bom dia. Entrando numa BM logo cedo assim, né? E aí, galera? Bem com vocês, meninas, meninos e outros. Amigo, tudo beleza. Então vamos por aqui. Mais um diazinho de trabalho. Vamos esperar o semáforo fechar. A Ducati é da amiga do amigo do Haroldo. Trânsito pra caramba aqui, hein? Vai ter vindo por outro canto. Tá bom. Solzinho aí até engana, hein? Tá meio friozinho. E esse final de semana sem chance. Eu vou mexer nesse capacete pra ver se diminui esse barulho de vento, cara. Que já vi que é o formato do capacete mesmo, que ele tem um formato, como ele é escamoteável, que o vento fica fazendo esse zunido, e aí o microfone tem uma captação muito boa, e aí ele fica pegando. Então tá bom, galera. Valeu aí, até o próximo vídeo.